Oi, pessoal, tudo bem? Aqui é a professora Erika Kawakami, do Erika Kawakami Crochê. E hoje eu vim trazer para vocês um material super bacana que está muito em alta. Vocês conhecem o Nuking? O nuking é uma técnica em que a gente faz pontos de tricô com esta agulha aqui. Vou mostrar para vocês. Este quadradinho foi feito com uma agulha de tricô convencional, tradicional. E este aqui foi feito com estas agulhas, as da Prim. Tá vendo que visualmente elas são iguais, né? É bem parecida. Então o nuking, ele foi criado para quem tem mais habilidade no crochê, conseguir fazer os pontos de tricô. Eu uso as agulhas da Prim. Tem a número 6. Eu vou abrir aqui para vocês verem. Essas são as agulhas de nuking da Prim. O que que elas são diferentes? Por que que a gente consegue fazer os pontos de tricô nela? As agulhas de nuking, elas parecem muito com uma agulha de crochê, porém com duas diferenças. A primeira, o gancho é mais acentuado, para que a gente consiga pegar os pontos com maior facilidade, e ela vem com um orifício na ponta. Esse orifício aqui, que ele nos ajuda? Ele vai encaixar um cabo condutor, que é o que serve como a segunda agulha do tricô. Ah, o que sempre me perguntam, se o cabo condutor, ele vem junto com as agulhas. Eles não vêm, o cabo. Por quê? Porque vai depender da espessura do seu fio, a espessura do cabo, tá? Então, se você for usar um fio fino, além de você optar por uma agulha mais fina, você vai usar um fio fino. Então, nesse caso, eu vou usar uma agulha de 6 para demonstrar para vocês. Você vai pegar um cabo que ele tenha. Nesse caso, eu peguei o do próprio fio mesmo, tá? Que eu vou usar, só de outra cor. Isso é importante, tem que ser de uma cor contrastante com a que você vai usar. Eu pego um cabo num comprimento, tá? Grande, não pode ser muito pequenininho. Passo pelo orifício, dobradinho, ó. E puxo ele assim. Então ele já tá pronto para começar a trabalhar. Eu vou fazer uma amostra aqui para vocês verem como a gente inicia o nuking, tá? Ele vai iniciar desta forma, ó. Nozinho corrediço. E eu vou fazer aqui uma amostrinha com 10 correntinhas, 10 pontos. Como se fossem 10 pontos na agulha de tricô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você vai colocar a quantidade de pontos, de correntinhas que você precisa para iniciar o trabalho. Então, eu preciso de 10 pontos, eu fiz só 10 correntinhas. E aí eu volto a partir da segunda, introduzo a agulha aqui na correntinha, ó, e puxo. Vou fazendo isso aqui, ó. Introduzo e puxo. Isso se chama carregar os pontos, tá? A gente carrega os pontos no nuking com pontos meia. Cheguei até o final, tenho que ter os meus 10 pontos, 5, 10. Aqui está o segredo do nuking. Você terminou o trabalho, você vira a agulha, escorrega os pontos nesse cabo condutor. Deixa uma distância suficiente para você trabalhar, por isso que o cabo não pode ser pequeno, para não escapar os pontos aqui e você conseguir trabalhar deste lado. E nós vamos fazer pontos meia. O ponto meia é assim, olha. Passo da direita para a esquerda e pesco. Direita para a esquerda e pesco. Direita para a esquerda e pesco. Ó, eu tô pescando de cima para baixo, tá? Eu vou fazer o ponto meia desta forma. Tá vendo, gente? Olha, é bem tranquilo para fazer. Se você quiser fazer o ponto fantasia, que é o cordão, que é esse daqui,
é muito rápido fazer com o nooking. Ó, terminei o trabalho, viro a minha agulha. Já usei o meu cabo, o que, que eu faço? Libero ele, porque agora eu vou usar ele na próxima volta, escorrego os pontos, deixo uma distância e você vai fazendo isso até você atingir a altura que você deseja. Tá vendo? É muito simples de fazer. Ponto meia, direita para esquerda, por cima. Ponto meia, direita para esquerda. O que, que acontece também de bacana no nooking que eu gosto? Por exemplo, eu me distraio e perco um ponto. Então eu venho aqui, termino a minha carreira. Aí eu vou olhar, vejo que eu tenho só 9 pontos. Então, eu preciso ver aonde eu perdi um ponto. Daí, eu vejo que eu perdi aqui. Se você perceber isso antes de tirar o cabo condutor, então, na dúvida, sempre confira. O que, que você vai fazer é só isso, ó. Eu vou derrubar os pontos e aí eu consigo retornar aonde eu perdi. Então, é muito mais fácil do que o tricô. Desde que você não tire o cabo, tá? Agora, eu vi que tá certinho. Viro o trabalho. Tiro e escorrego. Esse é o ponto meia. Eu vou agora explicar para vocês o ponto tricô. O ponto tricô é assim, ó. O fio do novelo fica para frente. Você vai também colocar direita para esquerda, só que você vai fazer, olha, uma laçada. Direita para esquerda, uma laçada. O ponto tricô, o fio do novelo fica para frente, ó. Você vai fazer uma laçada. Esse é o ponto tricô. E com esses dois pontos, o meio tricô, você consegue fazer qualquer ponto fantasia, tá? Vou só fazer essa carreira aqui para vocês verem como ele fica. Tá vendo? É bem tranquilo. Por isso que essa agulha tem o gancho mais acentuado, porque olha como que ela facilita para você pegar o ponto. Terminei a carreira, libero o meu cabo e puxo o fio. Tá vendo como ficou? O meu ponto é meia e o meu ponto tricô. Ele ficou tricô na frente e meia agora aqui pela frente. Se eu quiser continuar a fazer o ponto malha, vamos lá, que assim fica mais fácil de explicar. Então, ponto malha é uma carreira de ponto meia e uma de tricô. Então, eu fiz uma de tricô, agora eu vou fazer de meia. Meia, a mesma coisa, tá, gente? Ó, direita para esquerda, pesco por cima, ó. Por cima. Só vou terminar essa carreira aqui para vocês verem como ela ficou. Terminei, viro, libero o cabo, puxo para a agulha. Olha como aqui fica, olha, certinho. Fica bem bonitinho mesmo. E para finalizar, tirar os pontos do nooking, é bem fácil também, olha. Você vai tirar assim, ó. Vou fazer o meu primeiro ponto em meia. Eu vou retirar os pontos em meia, tá? O segundo eu vou fazer, só que é assim, ó. Fiz o primeiro, o segundo eu fiquei com 2 laçadas na agulha. Eu venho e passo pelas duas. Eu faço um ponto baixíssimo. Fiquei com 1 laçada. Pesco a outra. Eu venho e tiro. Tá vendo? As correntinhas aqui ficam perfeitas. O que você tem que se atentar só? Não faça apertado, para que não fique repuxado os pontos. Mas é, tô com 1 laçada, pego a próxima, fiquei com 2, faço baixíssimo. Terminei. Faço uma correntinha só para prender. Libero o cabo, que eu já usei. E aí eu vou mostrar pra vocês. Olha como que o acabamento fica certinho. E os pontos também.
Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem os seus comentários se vocês quiserem aprender outros pontos. Não esqueçam, terças e quintas tem vídeos novos no canal do YouTube da Linhas Corrente. E eu aguardo vocês. Beijo!